Oi, galera que curte o Tendência Litoral. Eu sou Marcela Vasconcelos e hoje eu vim aqui para dizer qual a programação da Concha Acústica de Cidreira nesse final de semana. Começando na sexta-feira, dia 4, temos o DJ Jackson Garcia a partir das 22 horas, agitando geral. Sábado, dia 5, teremos o show nacional Léo Paim, o vencedor do The Voice Brasil, a partir das 23 horas. Domingo, dia 6, teremos Jackson Machado, a partir das 22 horas. Vem curtir Cidreira!